A Expoacre 2024, maior festa e feira de negócios do estado, começou com força total, atraindo milhares de visitantes nos dois primeiros dias, com uma programação diversificada que mescla entretenimento, cultura e oportunidades de negócios. O evento já se consolida como um dos maiores sucessos do ano. No sábado, mais de 10 mil pessoas assistiram à abertura do rodeio, como uma das principais atrações da feira. Mais cedo, logo na entrada, conversamos com algumas pessoas quanto às expectativas para a feira deste ano. A professora Elizabeth Alves, que não perde uma Expoacre, está otimista. Eu quero que esse ano tenha coisas diferentes, coisas novas, porque quase todos os anos é aquela mesma coisa que a gente fica vendo. Então, esse ano a expectativa é que tenha coisas diferentes. Otimismo também foi o que não faltou para a vendedora Paula Coração, que espera fazer bons negócios este ano. A feira está muito linda, gente. Eu estive andando, está um espetáculo. Do ano passado para cá, deu uma crescida assim no visual perfeito. Eu amei e eu tenho certeza que esse ano vai bombar. Já no domingo, segundo dia da feira, a movimentação foi maior. O blogueiro Joelson Rodrigues, mais conhecido como Jojo, é visitante assíduo da Expoacre. O evento está muito maravilhoso, o governo está trabalhando bem. O ano que vem conferiu? Rapaz, aliás, o ano passado conferiu? Conferi sim, estou presente aí, graças a Deus, todos os anos que tem passado e a festa só tem melhorado, né? Hoje, o segundo dia, promete? Promete sim. Boa sorte. Obrigado. Boa Expoacre. Obrigado. Menino da pecuária! Agora, segundo dia de Expoacre, qual a tua expectativa para esse ano? Ah, assim, atualmente deu para ver que tá um clima muito bom, né? Uma festa calma, as pessoas estão bem agradáveis, não tá tendo confusão, não tá tendo briga. Tá uma festa bem legal, bem organizada. Ano passado você veio? Vim, todas. E aí, esse ano de novo? Esse ano de novo. Sem falta. Sem falta. Para mim é a melhor época do ano. Boa Expoacre. Obrigada. A Expoacre 2024 segue até dia 8 de setembro e a expectativa é de que os próximos dias sejam ainda mais movimentados, com uma combinação de negócios, cultura e lazer. O evento confirma sua importância para a economia e a identidade cultural do Acre.